Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem. E meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Saiu o vídeo do Leg Day entre Marcelo Horse e Gabriel Zancanelli. E o Horse faz uma nobre aposta com o Zanca. E o Renato Cariani fala sobre o confronto dos dois. Rafael Brandão mostra a shape atual gigante. Com quanto peso ele já está e qual é a sua meta nesse off-season? Vitor Boff posta atualização há 5 semanas do Expo Super Show, onde tentará a vaga para o Mr. Olympia 2022. Bruno Santos também competirá na Open do Super Show e está incrível. Tudo isso e mais no vídeo de hoje. Então já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação, se inscrevendo no canal, ativando o sininho e bora começar! Amigos, e bora começar o vídeo de hoje falando sobre o Rafael Brandão. Ele que postou um vídeo novo lá no seu canal no YouTube, respondendo algumas perguntas dos fãs, mostrando alguns trechos do seu treino de peitoral, e após tudo isso, ele sacou a camisa e mostrou seu físico atual, com 129 kg. A meta inicial do Brandão neste off-season era de 135 kg, porém, ele vem ganhando peso tão rápido que possivelmente ele ultrapasse os 135 kg no final deste off-season, que ainda tem alguns meses de duração. O Brandão vem buscando ganhar um volume geral no seu shape, mas vem martelando principalmente as suas costas, que ainda são o seu ponto fraco do físico. Ele, que agora só compete no Mr. Olympia de 2022, que inclusive será a sua primeira participação da carreira no grande show. E aí, amigos, o que esperam do Rafael Brandão no Olympia de 2022? Comentem aí! Falando em Olympia, outros gigantes do Brasil querem conquistar a vaga para a Open do Mr. Olympia no Expo Super Show em 5 semanas. Um deles é o Bruno Santos, que postou hoje mais cedo em suas redes sociais algumas atualizações do seu físico. O Expo Super Show será a primeira competição da temporada para o Bruno Santos, e ele com certeza é um nome para ficarmos de olho. Afinal, no ano passado, em sua estreia na Liga Profissional no Romênia Pro, ele fez bonito demais e desbancou grandes nomes, como por exemplo Holly Winkler. No Expo Super Show, Bruno Santos vai enfrentar a maioria dos Opens que competiram aí no Ard Brasil, com exceção do Brandão. Ou seja, William Martins, Thiago Lins e Vitor Boff serão alguns nomes que o Bruno Santos vai encarar. Será que ele poderá buscar a vitória? Falando no Boff, ele também postou uma série de atualizações em seu Instagram, mostrando praticamente todas as suas poses, e ele já está muito bem condicionado rumo ao show. Afinal, ele competiu algumas semanas atrás no Arnold Brasil, então ele segurou o shape e só vai ir lapidando mais até o Expo Super Show. Na legenda, o Boff comentou que essas imagens são de sexta-feira passada, após um treino de ombros, e foram fotos enviados para o seu coach Eduardo Correa. O Boff, como sempre, vem mostrando uma densidade muscular muito diferenciada, e por ter sido top 2 no Arnold Brasil, ele teoricamente chega como grande favorito ao título e a vaga no Olympia neste Expo Super Show. Bora ficar de olho nas próximas atualizações do atleta, e já comentem aí se vocês querem ver o grande Vitor Boff nos palcos do Mr. Olympia. Amigos, mudando de assunto, agora vamos falar sobre o leg day pesado que rolou entre Gabriel Zancanelli e Marcelo Horse lá no canal do Renato Cariani. Antes de mais nada, temos que elogiar esses dois que mostraram ali no vídeo que possuem muito respeito e admiração um pelo outro, e que a batalha mesmo será apenas no palco do Expo Super Show, mas que fora dos palcos eles são grandes amigos. Inclusive, o Horse fez uma aposta bem legal com o Zanca. Deem só uma olhada. Feito. Eu aposto em mim. É bom ele apostar, né? Seguinte. Vamos lá. Zanca, muito focado, muito disciplinado, me representando o Brasil na Classic. Eu já com uma bagagem de competição, um pouco mais de tempo aí, um pouco mais de anos competindo. Foi, acho que, o primeiro cara a incentivar o Zanca aí. Porque eu já falei isso em outros canais, quando eu tava começando, né? Eu também comecei a competir cedo. E o Rossi já estava na mídia, já aparecia, e era uma das grandes inspirações para mim. Eu lembro que uma vez ele entrou no meu Insta, cara, e comentou uma foto minha. Porra, aquilo... De tríceps. De tríceps. Eu fiquei feliz pra caramba e tudo, eu falei isso com ele. E foi uma das inspirações, continua sendo um atleta que eu admiro muito. E é, cara, ele. Vamos quebrar tudo lá naquele show. Hoje é leg day, vamos que vamos, meus amigos. E vamos agora, de perna com o carro.
É, amigos, que legal de verdade ver esses dois juntos. Na continuação do vídeo, rola um treinão de perna dos dois atletas. Inclusive, o Zancanelli elogia o quanto a técnica do Horst nos treinos melhorou. Eles, que já treinaram algumas vezes juntos no passado. E ele comentou que o Horst está treinando muito melhor atualmente. É claro que em um treino desses dois gigantes no CT, tinha que rolar alguns comentários do Renato Cariani, que apareceu no vídeo e falou sobre o embate dos dois no Expo Super Show, que acontece daqui 5 semanas. Confiram aí o que ele falou. E também, bora deixar as últimas palavras do Zanca e do Horst no final do treino. Esses três são as três maiores estrelas da Classic Physique da América. Entendeu? Da América, América do Sul, América Central. E eu acho que, acima de tudo, nós temos nesse vídeo a oportunidade de mostrar o quanto essa categoria já está bem representada lá. Com certeza. E o quanto vai ser dura essa batalha. Eu acho que o Expo Super Show vai ser uma batalha épica, vai ser bonito. Vai estar lá para assistir? Vou estar lá para assistir e eu tô ferrado, sabe por quê? Porque o meu coração vai estar dividido. Porque são dois amigos, um faz parte da minha equipe, outro faz parte da minha vida, já foi parte de várias equipes juntos. Então, meu coração vai estar dividido. A gente fez uma aposta. Quem ganhar vai fazer uma doação de R$2.000 de cesta básica. Isso é uma aposta nobre. Aposto que isso veio de você. Isso parte é uma aposta dele. Nobre. E eu acho bonito isso, sabe por quê? Porque eu, assim, minha aposta no Expo Super Show é que aqui tem um campeão do Expo Super Show. Certeza. Aqui vai ter um campeão. Certeza. Mas... Vai subir? Aqui tem um campeão, mas eu digo uma coisa. Os dois estarão esse ano no Mister Olímpico. Vamos estar lá. Então, vai ser a primeira de uma segunda batalha. Vai ser a primeira de uma segunda batalha. Vamos pra cima de todos. Vai ser demais. Brasil, arrepiar os gringos. Bora. Graça, acabou já, Juan. Acabou já. Tá acabando. Qual que é isso, pessoal? Meu coração fica apertado. É, né? Meu coração fica apertado. E tem pra vocês, hein, galera? Bom, treinaço. Como eu já tinha falado no começo do vídeo, eu já treinei. O link tá nos meus destaques, no meu perfil do Instagram, tá bom? Isso sigam aí. O Zanca, me sigam. Sigam o Renato Cariani. Brasil, fisiculturismo é o novo futebol. Vamos provar que a gente tem as estrelas, assim como o Brasil já teve no futebol. Estamos chegando no bodybuilding. Essa união que a gente vai levar. É isso aqui, ó. Grupo no Telegram, deixa aqui na descrição do vídeo. Vamos dar uma olhada.